As férias escolares estão prestes a acabar, né? É, criançada, tá aí, ó. Diante disso, as escolas da rede estadual já estão com os preparativos a todo vapor para receber os estudantes, né? Alessandra Garcia e Flávio Mota foram conferir as novidades e, claro, trouxeram a reportagem pra gente aqui. Viva o ensino! Viva a volta às aulas! Eu amo o ensino! Balança a reportagem! Salas de aulas prontas, estrutura geral recebendo os últimos reparos para o início do ano letivo na rede estadual de ensino na próxima segunda-feira, dia 5 de fevereiro. Na escola estadual Paulo Freire, no bairro Granduquesa, em Governador Valadares, a diretora explica que melhorias pontuais estão em fase de conclusão. Nós investimos na pintura, né, de alguns locais, como a entrada da escola, o muro, a quadra poliesportiva dos nossos estudantes e também aqui a entrada, que realizamos a troca de todo o piso, investimento na sala dos professores, sala de informática, para preparar melhor o ambiente para receber nossos servidores e estudantes. Ao todo, 1.200 alunos divididos em 38 turmas que funcionam nos períodos da manhã e tarde estudam na instituição. A diretora conta que os reparos eram uma necessidade buscada já há bastante tempo. Porque o nosso ambiente, né? Nós somos uma escola que, embora em tamanho físico bem pequena, atendemos a quase 1.200 estudantes, apenas em dois turnos. É uma comunidade muito participativa, recebemos visitas a todo tempo. Então, preparar esse ambiente, dar um visual novo para a nossa escola, para receber a todos, é fundamental para o nosso trabalho. A diretora de pessoal da SRE, a Superintendência Regional de Ensino, explica que foi passada a todas as escolas da rede estadual uma lista de exigências a serem cumpridas até o início das aulas. Muitos itens relacionados à rede física, né? A questão de limpeza, de manutenção, né? De reparos realmente que precisam acontecer para receber os estudantes. Nós temos também os itens relacionados às questões pedagógicas, que é o planejamento, toda essa estruturação, né? Para o trabalho que vai ser desenvolvido em sala de aula com os alunos. E nós temos, encerrando hoje, a questão também da composição do quadro de pessoal das escolas. Nós temos os efetivos e, como não são em número suficiente, nós temos o processo aí de convocação e contratação dos profissionais para compor o quadro. Além da parte estrutural e pedagógica, a representante da SRE, em Governador Valadares, explica que aproximadamente 8 mil servidores serão contratados e convocados para as escolas de 40 cidades sob a responsabilidade da superintendência. Agora a gente faz ajustes, uma vez que a escola ficou fechada, né, tem aquela limpeza um pouco mais detalhada, mas assim, pelo histórico que nós temos, todas as escolas acompanham esse roteiro, que é o checklist, e fazem aí todo esse trabalho de acompanhamento. Até porque as escolas têm recebido recurso, têm recebido o apoio necessário para fazer esse trabalho. É que seja uma volta pacífica, né, com aprendizado a todos envolvidos aí.